deficiente Joaninha Sarmento, o presidente da República, atuar em uma pania. Presidente da República, Geraldo Zorta, foi apoio humanitário para Joaninha Sarmento, na mesma condição de deficiência física, e aldeia Caetau, suco Aflecai, posto administrativo atulari, município Viqueque. E a Bibangne, Joaninha Sarmento Moço, sobre o Presidente da República, Jiram Zorta, atuari uma bania, também durante ne, nia hela hamutu deit honimão. O inoram, se aí, mãe, bucaturiana, o aí de ter o sanesané, e nia fati, nia bem, o amos lá ia botruma, o so agradece para a boa na rua, lá ia o imos, também lori a boa na rua, lima no aí, to o inoram, to o naba o an, simu lima rua, hofuan, nia bem. Saída macoan, a cara colia né abonera, halu uma, o amor turba laran, banhira mate, e laramos la botida, tambo anem terus, ela enemos urantau, lamos paciência e tala ona terus, nebe maunia o amos barbara, ema ida la hare, nebe osan wan simumaimos, faeba wan sir lato. So sahan la to wan husu obrigado barba apo sira mau sira ane se po agradec me abi abi nudar ina no ama ira si mulima hofuan bahira abi tur to babalete abi la halu apo nai rua abi se hanu ina fatin tambah ne ina ama la sabon nai rua me be abo ne sinero tur sabam ko hare hanya susah terus. Joaninha Hector, nia condição moris antes ne, hela cleur, honia mamá, nia alen ia watu carbau, mas be tamba ia desentendimento, nune nia decide hela honimão. Laiha abi hanesane, ona ne forma família laiha ne naton, simo osan $200 dalar, vamos abi nia naran laiha la simo abi nervoso abi koleba siepi. Ha, ema ida be, atli hau kari, se dia kli hau kari ketan hau ida hanesane, buat tu iha hau kompleto ne be dia laiha. Dia hau hendak tu ide be fulan ne maksimum ne la buat ira masih hau lau la dia kau lau dia kau wa mau buat sih hau abo presiden sih hau bela fato hau ni lepun buat tambah hau lau la dia tambah iha ne. Família Husi Deficiência João Ximenes Amaral agradece o apoio nebe oferece Husi Sefe Estado, também durante ne se dá o que tan apoio Roma Husi Entidade Siraceluk. Temos Husi obrigado a em ba Abo Ramos, so abo Sanana, ajuda nebe husi mai, husi sir nebe, am husi liliu, am husi familia, deficiencia, ato agradece wa in media nebe ohingaro intervidual. Presidente da República Mos orienta a equipa hodi apoia cadeira roda atu ajuda Joaninha Sarmento nebe ho idade hatnulo resin atu hala movimento. Equipe hoje Presidente da República se continua a identificar em MNB Mouris com condição vulnerável, lhe feito ser MNB com condição de deficiência e a área rural, onde apoia essa necessidade básica MNB precisa. Jacinto Fuca, GMN.